seguinte, ó, nesse meio tempo eu gravei um vídeo aceitando propostas de inscritos e tudo mais, e eu recebi muitas caixas. Nove dessa, 170 contos só de caixa. Vocês irão copiar toda essa saga aí. Esquece, mano! Mais 100, rapaziada. Mais 100 pro brejo. 360, galera. Vamos fazer o seguinte, a caixa que vinha eu vou gastar tudo nela, não vou nem ver quantas. Esquece, ó. Só coisa ruim, só coisa ruim. Mano! Há 2 meses, eu decidi começar um desafio insano. Abrir caixas e só parar, só concluir o vídeo, quando um item raro, ou seja, uma faca ou uma luva, fosse dropado. Eu iniciei o projeto há 2 meses, estou postando agora, porque esse foi o tempo que por vários dias eu entrei no PC, coloquei uma grana na Steam e abri caixas no CSGO. 63 dias, muitas caixas, muitas chaves, muito dinheiro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Abrindo caixas até vir faca. Vocês irão acompanhar toda essa saga aí de, mano, mais um pouquinho dava 3 meses. Só também avisando que teve um arquivo que eu perdi. Teve uma abertura de caixas aí, mano, de umas 100 ou 200 caixas, não sei, que acabou sendo excluído sem querer e não tá no vídeo, mas teve também. Então assim, a conta que vai ter aqui, ela é maior. Ela é bem maior em dinheiro, chave, caixa, tudo. Ninguém nunca gravou esse tipo de vídeo antes, então merece o seu like e a sua inscrição, óbvio. Rapaziada, vocês estão ligados que quando o assunto é abrir caixas na Valve, eu sou um merda. Não tem como, mano. Juro, das últimas 400 que eu abri, eu ganhei um total de 0 facas, 0 luvas. Não ganhei nada, nada de bom. Preju atrás de preju. Então eu tive uma ideia que é maluca, vou me chamar de louco. Eu espero que minha mãe, minha irmã, minha família não vejam esse vídeo, porque... mano... vergonha da família. Galera, estarei abrindo caixas no CSGO até vir uma faca. Cachorro, então você tá falando que, tipo, se você abrir 500 e não vir nenhuma faca, você vai abrir mais até vir... mano, sim. Eu vou abrir. É isso. Eu vou abrir caixa e é isso. Vamos ver quantas caixas vão demorar. Vamos ver quantas caixas eu vou ter que abrir pra conseguir uma faca ou uma luva, enfim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. A maior loucura, talvez, que eu irei fazer na história do canal até agora. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net. Utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, esse mês você participa do sorteio de 5 carambits Doppler. Mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler. Vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 carambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário. Link na descrição. Com inteligência e paciência, você consegue multiplicar as suas skins no insane.gg. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO337 e ganhe 100% de bônus. Você basicamente dobra o que você depositou. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Mês passado vocês gostaram do sorteio das 5 M9s Doppler, né? Esse mês, eu repito o sorteio para todos os usuários do cupom CACHORRO337 ou cupom DOG aqui no Insane. Utilize um desses dois cupons, preencha o formulário que está na descrição e concorra a 5 M9s Doppler, insane.gg. Joga safe, mano. Link tá na descrição. Então vamos lá, caras. Existem várias caixas no CS. Já que a ideia aqui não é abrir uma caixa em específico, o que que eu farei? Um sorteio. Eu vou girar a roleta, vou pegar o nome de uma caixa. Depois eu vou girar a roleta que tem números de 1 a 10. E ela vai definir quantas caixas eu irei abrir. Então assim, eu vou de 10 em 10. Porque imagina se eu compro tipo 100, ganho na caixa de número 5. E aí, o que eu vou fazer com as outras 95, né? Sendo que o objetivo já foi cumprido, enfim. Então ó, se vocês querem que eu grave mais vídeos com essa roleta e mais vídeos desse tipo, né? Abrindo caixas em faca, mano, deixa like, deixa muito, muito like. Deixa muito, muito like mesmo. E se você tá vendo esse vídeo, é porque, obviamente, eu consegui a faca, né? Óbvio que eu consegui abrir até conseguir, então eu vou conseguir. Uma hora vem. Burrão! Vamos escolher a caixa. Roleta girando. Aí, ó. Esports 2014 Summer. Quantas que eu abro? 5. Ok, quanto que custa essa caixa? 20 reais. Ok, 100 reais de caixa, mais uns 70 de chave, é isso. As primeiras 5. Bora.
Uma. As primeiras 5 já era. Gira a roleta. Falcon Case. Aí ganha uma Falcon. Eu não queria, de verdade. Eu tenho experiência de ganhar uma M9, uma faca da hora. Falcon não, por favor. E eu vou ter que abrir 5. Essa caixa custa R$1,50, rapaziada. Tá baratinha. Dá pra... Não vai gastar muito nossa grana, não. 5. É isso. 1. 2. 3. 4. Beleza, mais uma roleta. Revolver, eu odeio essa caixa. E eu iria abrir uma. Por ela custar 30 centavos, você já deve imaginar a qualidade dela, tá ligado? Ah, vamos lá. Gira a roleta. Prisma. Cara, a Prisma não é das piores. Não é das piores, rapaziada. Quantas eu iria abrir? Uma Prisma. Só porque eu tava com um bom pressentimento pra essa caixa, velho. Eu tenho que abrir uma. Mas às vezes uma vem, né? Vai que acontece. Será que uma caixa vem a faca? Não é possível. Bom dia! Ah, passou item vermelho, mano. Que safado, velho. Que safado. Fênix. Vamos ver quantas eu vou ter que abrir. Ah, não é possível, mano. Ok, 10, ok. Assim vão R$40. Muito nada, 49. Tem uma faca e uma Zimov. E eu tô sussu. Pior que a grana vai acabando. Pra começar a gravar, eu coloquei R$1.400. Pra ganhar uma Negev terreno. Não, mas o problema é que, tipo, se zerar os 1.400, essa é a graça. Eu vou ter que ir botando mais e mais grana até vir a faca, mano. Sei lá, vai que demora uma semana. E eu gasto R$1.500 por dia. 7 vezes 1.500, poxa, dá 11 mil. Eu não quero, quase 11 mil, né? Quase 11 mil. Eu não quero gastar quase 11 mil. Eu queria gastar menos, bem menos. E tá passando. Ó, Zimov passou, Zimov, mano. Ah, dá muita raiva. Galera, pelos meus cálculos, 2023 esse vídeo acaba. Tudo isso? Eu tenho 4 caixas Horizon sobrando aqui. Eu vou, mano, eu vou gastá-las, tá ligado? Porque estão sobrando aqui. Eu acho que eu fui abrir algum dia e acabou a grana, enfim. Vamos abrir essas 4. É isso. Mais uma roleta. Glove case. Quantas? Só 2. Ok, R$9, eu acho. É a mais cara que abriu? Não, abriu, a gente abriu uma de 20 já. Mas se vier uma Pandora, você é louco. Caba Conal. É óbvio que não vem. Todo mundo já sabe que não vem. Mais uma. Ah, Danger Zone. 7 é o número da sorte do pai. 1337. 133 de novo o 7. Os números da minha sorte. Tanto que, quando eu tô jogando com a Dragon Lore 137, mano, não passa um, velho. Fracture Case. 7 de novo? Então vamos lá, mais 7. Já perdi as contas, mano, de quantas caixas eu abri. Deve ter ido umas 40 já, se pá. Meu Deus do céu, rapaziada. Só a caixa mais cara do jogo. Uma. Ai, meu Deus, que sorte. Se caísse 10, eu tava ferrado, mano. Ferrado. Bora lá, uminha. Essa é a caixa que minha Fire Serpent. Stat Track aqui. Esports 2013 Winter. Inverno. R$21 a caixa, rapaziada. R$21. Vamos ver quantas eu abro. 3. Ok. Bem, eu disse que 3 também era meu número da sorte, né? Então, vai que. Uma hora vem faca, não é possível assim. Ó, uma caixa de gelo mesmo. Weapon Case 3. 9. R$19. Ixi, vai sair alta aqui a conta, hein? Abri 9 dessa, 170 conto só de caixa. Pra mim, sabe o quê? Nada, item azul. Hydra. Ah, essa caixa é muito cara, mano. Uma. Quero ver quanto é bosta. Quero ver quando vem a caixa mais cara e 10. Aí, ó. Chroma 1. 8. Ó, ela custa R$5. Só pelo efeito, na hora eu vi que foi uma bosta.
rapaziada, vamos para o segundo dia, né? O segundo dia aqui na real. Eu gravei o primeiro, hoje dia 21. Primeira vez foi gravada dia 19 ou 18? 19, né? 19. Tô aqui com o Filipão, vocês viram? Por sinal, é o dia que, tá, que a galera abriu aí duas Blue Jam, o Zipper e o Brasileiro lá, né? Podia vir também, né? Pra completar a sorte aí, né? É meu sonho. Ó, tô com uma caixa aqui, eu já vou logo abrir ela. Da última vez a gente gastou 2.500, hein, Filipão? 2.500. Imagina, já vim nessa agora, de primeira, assim. Não vai, não vai. Tá. Mas ok. Rapaziada, eu não vou digitar o nome de cada caixa aqui pra fazer uma nova roleta, mas vamos fazer assim, ó. São quantas caixas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A few moments later. 35. São 35 caixas, então eu vou girar a roleta duas vezes. A primeira é pra definir a caixa. A segunda é pra definir a quantia de vezes que eu vou abrir. Sacou? Primeira roletada. 22. Love case. É cara, viu? Deixa eu ver quantas. 11. 11 Glove Case. Vamos gastar 90 conto aí. Lembrando que esse vídeo só será postado quando ganhar a faca. Bora, autorizar. Partiu. Mais um grupo de caixa. 24. Huntsman Weapon Case. Tá bom, tá bom. 20 conto. Ah, tem a Vulca. A Vulca eu gosto. Vamos ver quantas vamos abrir. Mas é uma caixa de 20 reais, velho. 5? 5. Ok. 5 não foi tão mal. Vai, Filipão. Caixa de número 17. eSports 2013. Opa! Nossa! R$22. Partiu. 18. eSports 2014. Lá vamos nós. Summer, 20. 20 conto. Opa, valeu, vamos lá. 19. Meu pai amado, moleque. Ó, vamos escolher a caixa mais barata do CS, que a gente consegue abrir 10. E aí 10, qual que é a caixa mais barata, será? Eu acho que é a Horizon, mano, se eu não tô enganado. A Horizon Case eu acho que é a caixa mais barata. Vou fazer a roleta, rapaziada, porque se eu fizer a roleta, tipo, não tenho grana pra fazer a roleta. Fazer a roleta tem que ter pelo menos R$1.000, pelo menos. Então eu vou pegar essa caixa Horizon, que é a mais baratinha, eu compro 10 e já abro tudo de uma vez. Cara, e a lojinha vai ficando como? Cheia de item. Vamos para o terceiro dia. Não sei quantas caixas já foram, sei que não ganhei faca. Vou fazer da mesma forma que eu fiz da última vez. Eu sorteio um número, aí eu conto aqui pra ver qual caixa eu escolho, tá ligado? Tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, enfim. Depois eu giro de novo pra ver quantas eu abro. Então, a última vez eu tinha R$1.600 na Steam, a primeira vez eu tinha acho que 2 e pouco, agora eu tenho 1.300. A conta aí, mano. É isso. Caixa de número 23. Horizon Case, vamos ver quantas. 18. Bom que a caixa é baratinha, né? 28 centavos, aí tá bom demais. Vamos comprar 18, ó. 18 sai 5 conto. Aí faz 18 vezes 14. Aí já não sai tão barato, né? Porque a chave é cara, mas vamos lá. Vamos para a próxima. Gira a roleta. Hydra, ela é cara em quantas? Mano, que sorte, velho. Que sorte. 4, beleza. Vamos lá. Eu não estou suportando mais. Horizon de novo, 31. Errei. É, partiu. Pelo menos ela custa 28 centavos. 31. Opa. Quase eu compro 131, mas bora. 31 Horizon Case. Partiu. R$360, galera. Vamos ver o seguinte, a caixa que vinha eu vou gastar tudo nela, não vou nem ver quantas. 15. Danger Zone. É baratinha, dá pra abrir 20? Vou abrir 20. Vou abrir mais que 20. Vou abrir 25? 25? 25 Danger Zones. Mais 4 reais, sabe que isso dá pra abrir um total? De nenhuma. Vou vender uns itens aqui aleatórios e não vou girar a roleta não, agora eu vou na minha escolha, tô nem aí. É isso. 1 hour later. Galera, vendi uns itens aqui, tem um total agora de 346, eu falei que, mano, ia pegar a caixa que eu quisesse, eu vou de Prisma, que é uma caixa barata, né, dá pra abrir 22 Prismas.
Bora. Por que eu comprei essa caixa? Porque uma vez minha mãe gravou abrindo 60, veio faca, veio 3 tins vermelhos, então, sei lá. Vai que essa caixa aqui minha conta gosta. É, vai que, ó, começamos bem já. Comprei uma chave a mais, vamos comprar uma caixa, né? Fazer o quê? É o que nos resta. Não dá nada pra comprar duas caixas, não dá pra comprar mais uma caixa ainda. Pior é, dá pra abrir mais duas. Vai aqui, né? Às vezes não é à toa. Ou, né? Ou é. Estamos. Sei lá que dia já. Dia 25. Dia 25 do 5, acho que eu comecei no dia 21 ou dia 19. R$900. Vamos com menos. Lembrando, existem 35 caixas no CES. Eu sorteio aqui um número, vejo qual que eu abro, depois eu sorteio a quantidade. E, mano, gire la roleta. 30. 31? 31, 31. Revolver. Revolver case, é uma bosta. Quantia. Sério? Ok. Um revolver case. Mas a caixa é realmente ruim, rapaziada. O item vermelho é uma... Só um? Uma só. Aí é destino demais, mano. Não tem como. 22. Glove. Glove case? Karen. Glove case. 27. Guys, tenho 300... 250, dá pra abrir mais, dependendo do valor da... Enfim, vamos girar a roleta, vai. 25. Bravo, ok. Ah, dá pra abrir uma. Uma bravo. É isso mesmo? Dá pra abrir uma. Meu pai amado, mano. Que merda é essa? Minimal wear, quanto que custa? R$100. Poderia ter sido pior. Voltei depois de quase um mês. Eu tô aqui com os arquivos. O último gravado, deixa eu ver a data. 9 de junho, mais de um mês. Sendo que não é o primeiro dia. O primeiro dia foi uma semana antes disso. Eu comecei começo de junho, final de maio, por aí. Decidi voltar. Esse meio tempo eu ganhei uma faca, só que não foi na minha conta, então não conta. É, foi na conta do David, naquele vídeo que vocês, enfim, assistiram. Vamos lá, vamos sonhar, rapaziada. Vamos sonhar. Vou abrir a Spectrum Case dessa vez. Que eu não abri ela até hoje. Na segunda, vai. A segunda caixa espectral, que é mais barata. Tem 95 anunciada por 1,80. Vou comprar essas daqui tudo, vai. 95 anunciada por 1,80. Chegou. Vamos lá. Estamos mais um dia sob o olhar sanguinário do dia. Hoje é Snake Bite, guys. Hoje é Snake Bite, eu comprei só 60, comprei menos. Eu sei que alguma das vezes que eu consigo bons drops é quando eu não tô com muita caixa, quando eu não tô com 100, 200 caixas, né? Então assim, vamos tentar com menos, comprei 60. Mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você é louco. Aqui não é faca, né? Aqui é luva, mas tá contando. O que importa é o item dourado, aquele itemzinho dourado aparecendo na nossa roleta. É isso que importa pro vídeo acabar. Veio uma M4, testada em campo, toda bagaçada. Eupa, mano. Quase o Elwarn. É. Partiu! Ó, guys, mais um dia, rapaziada. Eu já tenho que sair rápido, eu tenho R$300, então vou fazer o quê, ó? Vou pegar e buscar a caixa mais barata do jogo. Eu não sei exatamente qual era, mas a gente vai descobrir agora. A gente vem aqui, ó, case. A gente vem preço. Segunda caixa prismática mais barata. Vamos comprar ela? Dá pra comprar 20. É isso. Compramos 20. Então aqui, ó. E é isso. Rapidão, sem enrolação. Esquece, ó. Só coisa ruim. Mais um dia.
Mais R$2.400. Cê é louco. Chroma Case, 4 conto. Rápido assim, ó. Pau. Puta rápida, tá? Uma hora vai dar bom, uma hora vai brotar uma luvinha ali. Um foi em 200, 300, 500. Como é que vai em 10? Mais um dia estou aqui, rapaziada. Dia 26/7. Eu comecei a gravar, era 5, mês 5, maio. Estamos quase em agosto terminando. Óbvio que eu não abri caixa todos os dias, né? Mas assim, de qualquer maneira, né, velho? O bagulho é, mano, bizarro, bizarro. Bora. Mais 100, rapaziada. Mais 100 pro brejo. Galera, seguinte, ó. Nesse meio tempo, eu gravei um vídeo aceitando propostas de inscritos e tudo mais. Eu recebi muitas caixas. Então, vamos concluir aqui a série. Olha, eu falei concluir, mano, sem querer, velho. Será que é um destino? Enfim, vamos finalizar aqui abrindo essas caixas, ó. Prismática 2, tem uma, duas, 13. Beleza. Só que hoje vai vir uma raridade, pai. Mano. Tem que ser faca ou luva. Fica aí, mano. Aí, esse aqui é a minha primeira, não? Ou sim, vai. Não, mas é sério, as primeiras viram. As primeiras? Ó, é. Vai vir na terceira faixa. Você é louco. Nossa, pior que percebi uma coisa, velho. Tá vendo esse vídeo aí da caixa? Aham. Mano! Ah, finalmente acabou essa porra, velho. Eu falei, velho. Tá, mano. Finalmente acabou essa merda, mano. Foda-se, caralho. É isso, porra. Like nesse vídeo pra eu gravar a segunda saga. Que é impossível, mano. Vai se fuder, caralho. 30 mil likes é de vocês. Uma semana pra bater. É isso.